Vamos dar início a um assunto muito importante, tá? Análise combinatória. Gente, muita gente tem dificuldade nesse conteúdo. Então, antes de começar, eu quero te dizer que você tem que prestar bastante atenção no que eu vou passar para você dentro desse conteúdo, tá? E nós vamos resolver muitas questões. A forma que eu vou ensinar provavelmente será um pouquinho diferente do que outros professores ensinam. Então, eu vou usar muito mais o princípio multiplicativo, não vou utilizar fórmulas. Por quê? Porque este tipo exercício exige muita, mas muita compreensão, tá? Então, fica ligado, a gente vai fazer muito exercício. Eu vou começar bem tranquilo, tá? Bem tranquilo, nós vamos falar das coisas básicas, os princípios básicos. E depois a gente vai aumentando gradualmente o nível dos exercícios, tá bom? Então, nós vamos começar de maneira bem simples, para você entender os simples. E depois a gente vai pegar os casos particulares, os exercícios com restrições, tá? Então, não se preocupe. Por que, que eu digo isso? Por que, que eu bato nessa tecla? Porque esse conteúdo, toda vez que é exigido nos editais, em sua maioria, é questão certa. Porque a banca tem a estatística e sabe que muita gente tem dificuldade nesse conteúdo, tá bom? Então, vamos lá, vamos vencer essa guerra juntos, tá bom? Vamos ver o que nós temos hoje aqui para a nossa aulinha maravilhosa do nosso curso completo. Gente, vamos ver a parte de análise combinatória, tá? Essa parte de análise combinatória trata de quê, professor? Trata dos problemas de contagem, tá? Então, ela pode aparecer lá no seu edital como problemas de contagem, tá? Então, há alguns tipos de problemas, tá? Então, ela pode aparecer lá, ó, como problemas de contagem ou simplesmente contagem, tá? Só que é contagem de eventos que você não vai ter condições de contar nos dedos e muito menos exibir todos os casos na prova, tá bom? Belezinha. Tranquilo, você vai perceber é, rapidamente isso aí quando a gente for evoluindo na disciplina, tá bom? Então, gente, olha só. Nós vamos inicialmente estudar o quê? Os princípios de contagem, tá? Então essa aqui é a base para você entender entender esse conteúdo, tá bom? Então aquele negócio ah, de arranjo, perguntação, combinação, a gente vai passar por isso, vai. Mas tudo isso são casos particulares dos princípios de contagem. Então nós vamos melhorar a nossa base, tá bom? Nós Vamos focar na base para a gente conseguir evoluir na disciplina, tá bom? E aí para você que ainda não segue o professor, né? O meu arroba é esse, tá? Arroba Prof Valdemilson Garcia. Eu sempre estou colocando lá conteúdo que vai te ajudar na sua aprovação e vez por outra algum recurso algum desafio então sempre eu vou estar tá, é, colocando algo relativo a concurso para vocês lá nesse perfil que é totalmente profissional tá bom belezinha então segue lá o professor lá daquela moralzinha que a gente sempre vai estar tá te ajudando aí ok gente vamos lá vamos passar agora para o conteúdo em si tá bem devagarinho com calma tá nós vamos entender cada elemento Nesse conteúdo, princípio aditivo. O primeiro princípio, gente, é bem simples, está Bem simples e lógico, ok? Bem simples e lógico. Ele fala o seguinte: considere que um acontecimento dependa de uma única decisão. Então, olha só, eu tenho uma única decisão para tomar em dois conjuntos que não têm interseção. Então, não tem interseção nos conjuntos. Então, a primeira coisa é. Por que, que eu tenho que saber os princípios? Porque você vai ter que olhar esses detalhes lá na hora de resolver. Você vai bater o olho e vai dizer: opa, são conjuntos distintos e não tem interseção entre eles. Ah, então eu posso usar o princípio aditivo, desde que eu tenha que tomar apenas uma decisão, tá bom? Então, o princípio aditivo é muito raro ser cobrado em concurso, é muito raro, tá? Mas vai te ajudar a entender o processo, tá bom? Então, a gente vai passar rapidinho nele e vamos fazer um exemplinho, tá bom? Então, olha só. Se o número de decisões, né? Se o número de maneiras de tomar a primeira decisão no primeiro conjunto é M, e o número de decisões de tomar a decisão no segundo conjunto é N. Então, olha só. Eu tenho o número de maneiras de tomar uma decisão, a primeira, no primeiro conjunto, chamei de M, e o número de maneiras de tomar a decisão no segundo conjunto, eu chamei de N, essa quantidade. Então, o número de maneiras distintas desse acontecimento ocorrer é exatamente M mais N. Eu vou somar as possibilidades. Então, por isso que é chamado de princípio aditivo, tá bom? Professor, como assim? Então, olha só. Eu tenho, eu tenho duas partes que não têm intersecção. Tem uma quantidade de elementos aqui, é o número que é o número exatamente o número de decisões que eu tenho que tomar se eu não tiver nenhuma restrição nesse conjunto. E aqui eu tenho outro conjunto, tá? Que eu tenho um número n, n qualquer, tá? De elementos. E eu vou escolher um deles. Então eu tenho n possibilidades. Então pro primeiro eu tenho m, pro segundo eu tenho n, mas como eu vou tomar só uma decisão, conjunto eu vou escolher um de algum deles, eu vou ter o quê, gente? Eu vou ter a soma dos elementos como a quantidade possível. O que, nesse princípio, estabelece para dois conjuntos, gente, vale para quantos forem os conjuntos. Então, se eu tiver dez conjuntos que não têm intersecção e tenho que tomar uma decisão só, escolher um elemento de qualquer desses dez conjuntos, eu vou somar todos eles. Então, veja que é bem lúdico, bem prático, é como se eu tivesse um grupo de 10 pessoas, né... 10 um, é grupos de pessoas, desculpem, 10 grupos de pessoas, e tivesse que escolher uma pessoa só, de algum desses grupos. Como não pode ter uma pessoa repetida em outro grupo, ok? Porque eu estou garantindo que não tem intersecção, para eu escolher uma pessoa, eu vou ter o quê, gente? Eu vou ter a soma total de todos os grupos, com a quantidade de maneiras distintas de tomar essa decisão, que é escolher uma pessoa. Fechado? Tranquilidade? Isso aí é quando não tem restrição. Quando tem restrição, a gente tem que respeitar a restrição. Por exemplo, ele diz o seguinte: Eu tenho um grupo de pessoas que tem 10 homens e 20 mulheres e outro grupo de pessoas que tem 15 homens e 15 mulheres. Vou escolher uma mulher. Aí, opa, já tem uma restrição. Agora eu vou escolher uma mulher. Então eu não vou pegar todos os, todos os elementos. Eu vou pegar somente aquele que restringe a minha pergunta, tá bom? Mas não se preocupem. Quero que vocês entendam o seguinte: só posso utilizar o princípio aditivo quando, quando a minha decisão for uma só e eu não tiver intersecção nos conjuntos. Tudo bem? Belezinha? Então, primeira parte, de boa. Vamos para frente, professor? Vamos ver um exemplo para ficar mais claro. Olha só. João foi a um shopping e viu quatro filmes. E viu que há quatro filmes de seu interesse e três peças teatrais. Também de seu interesse, expostas no mesmo shopping. João não dispõe de tempo suficiente para assistir a um filme e uma peça. Então ele deverá escolher apenas um evento: um filme ou uma peça. Olha, veja que está bem explicado o exemplo. De quantas maneiras Pedro pode fazer sua escolha? Gente, olha só: esse tipo de exercício, tá? Geralmente gera dúvida quando o cara lê. Por isso que eu quero alertar para vocês aqui que a gente vai aprender o passo a passo, com muita calma, para você não viajar na maionese. A primeira coisa que a pessoa pensa quando lê esse exercício, ela já sabe, vixe, é aquele troço lá da análise combinatória. Aí ele já pensa no seguinte: ou é combinação, ou é arranjo, ou é permutação. E não é nenhum deles, gente. Aqui é só o princípio de contagem. Tá? Observe que eu só tenho uma decisão para tomar. Eu tenho que escolher um evento só. E as peças, o conjunto das peças e o conjunto dos filmes são conjuntos distintos, que não têm intersecção. Então, basta usar o princípio multiplicativo, tá bom? Então, olha só, como é que a gente vai resolver isso aí, hein, professor? Vamos lá, ó, com bastante calma. Ó. Pedro tem filmes. Tem quantos filmes? Quatro. Ele tem quantos? Quantas peças disponíveis? três gente então olha só quantos eventos ele pode escolher Eu só vou tomar uma decisão de quantos modos ele pode escolher esse evento gente princípio aditivo sete modos ok sete modos pelo amor de Deus não vá viajar tá não vá viajar a não sei que seja de férias né que todo mundo merece então olha só gente nem todos os problemas de análise combinatória são arranjo, permutação e combinação. Nós vamos ver que são casos particulares do princípio multiplicativo. Então, o que eu vou ensinar para vocês aqui é entender o processo e resolver a maioria das questões de concurso, tá? Tá bom? Belezinha? Ah, tem questão difícil, professor, que realmente é complicado? Tem, mas em média, em média nós conseguimos com o que eu passo para vocês, vocês conseguem reproduzir e resolver mais de 90% dos casos. Tem uns que são realmente pesados, você tem que treinar um pouquinho mais, ter um conhecimento um pouquinho mais aguçado, né? Gente, então vamos lá. Princípio multiplicativo, parte 1. Vou dividir em duas partes, tá bom? Agora nós vamos para a parte top mesmo. O princípio multiplicativo é o que é mais utilizado na prática, tá? Então vamos lá. Considere um acontecimento que dependa unicamente... De duas decisões em dois conjuntos diferentes. E eu vou ter que tomar uma decisão em cada conjunto. Então olha só, gente. Eu estou falando aqui de dois, mas o que vale para dois depois a gente vai estender para quantos forem, tá? Então olha só o que a gente está fazendo agora. A gente tem que tomar duas decisões, uma em cada conjunto. Então eu tenho um conjuntos distintos e agora eu tenho que tomar uma decisão em cada. Se eu voltar no problema lá anterior da peça de teatro e do filme, se eu tivesse que escolher um evento, filme e um evento, peça, a resposta já não seria aquele set que, que eu falei. Ok? Por quê? Porque eu não poderia mais usar o que, gente? O princípio aditivo. Porque o princípio aditivo só é utilizado quando eu escolho o quê? Uma só. Um só evento. Tá bom? Belezinha? Ok? Belezinha? Quando eu tenho só uma decisão. Então vejam que aqui para usar o princípio multiplicativo você tem que ter pelo menos duas decisões, uma em cada conjunto. Fechado? Pode ser mais de uma em cada conjunto. Depois a gente vai ver esses casos mais para frente, que aí a gente vai trabalhar com permutação, combinação e arranjo, como você já deve ter visto, tá bom? Mas vamos com calma primeiro saber a base, ok? Então vamos lá, olha só. Então primeira coisa, eu vou ter agora uma decisão em cada conjunto conjuntos o que gente distintos tá se o número de maneiras de tomar a primeira decisão é m e o número de maneiras de tomar a segunda decisão gente é n então o número de maneiras distintas de deste acontecimento ocorrer ou seja eu tomar as duas decisões simultâneas tá é m vezes n. Por isso é chamado de princípio multiplicativo. Beleza? Então vamos pegar essa manhãzinha aí, ó. Conjuntos distintos, uma decisão em cada. Estamos trabalhando com uma, depois a gente vai expandir para mais, tá bom? Então olha só, eu tenho que ter pelo menos uma decisão em cada conjunto. Conjuntos o quê, gente? Diferentes. Vamos ver um exemplinho para facilitar isso aí, tá bom? E aí eu vou mostrar para vocês a diferença entre o princípio multiplicativo. Primeira parte, que é dividida em duas partes, tá? E o exemplo anterior. Então, olha só, ó. Pedro possui quatro camisetas e três bermudas. Pedro vai ao zoológico e precisa escolher uma camiseta e uma bermuda para o passeio. De quantas maneiras distintas. Pedro pode fazer sua escolha. Gente, de novo. Professor, é permutação, combinação, arranjo? Nenhuma delas. Nenhum desses casos, OK? Belezinha? A questão é simples e se resolve pelo princípio multiplicativo. Observe que eu tenho um conjunto de camisetas que tem uma característica, o um conjunto de bermudas que tem outra característica. Tenho que tomar uma decisão em cada conjunto. Então, de quantos modos eu posso fazer isso? Quando eu for escolher a camiseta, eu tenho quatro opções. Quando eu for escolher a bermuda, eu tenho três opções. Para cada opção da camiseta, eu tenho mais três da bermuda. Então, o que, é que eu uso, gente? O princípio multiplicativo. Então, professor, é só multiplicar quatro vezes três, professor. É exatamente isso, tá? Então, olha só, gente. Olha só como é simples, tá? Vamos resolver, né? Então, olha só, eu tenho que escolher a camiseta, C de camiseta e B de bermuda então eu só vou escolher uma então olha só essa aqui eu posso escolher de quatro modos a camiseta e a bermuda de três modos então no diagramazinho de decisões a gente vai ter quantos casos gente doze eu vou dar o um exemplo só desse caso aqui para você não ficar voando e entender interpretar o que a gente está fazendo tá então olha só se eu for construir a árvorezinha tá de decisões aí você vai perceber as combinações, todas elas ramificadas. Então, dá para entender bem mais simples, tá? Então, é só. Se eu, se eu pego uma camiseta, a camiseta 1, a camiseta 1, e vou escolher a bermuda, ó, eu posso escolher a bermuda 1, a bermuda 2 e a bermuda 3. Observem que eu tenho quantas? Três opções de bermuda para uma camiseta. E se eu fizer o mesmo para a camiseta 2, eu vou ter mais três. Se eu fizer o mesmo para a camiseta 3, professor, eu vou ter mais três. E se eu fizer o mesmo para a camiseta 4? Eu vou fazer mais três. Então, para cada camiseta escolhida, eu tenho três opções de bermuda. Por isso, a gente vai ter quanta gente? 12 opções. Por isso que a gente utiliza o princípio multiplicativo. Belezinha, moçada? Deu para deu enxergar de boa aí? Tranquilo, né? Então vamos lá, né? Vamos para frente. Tá bom? Professor, e se tivesse restrição, tá? Antes da gente passar. E se tivesse restrição? Se ele dissesse, por exemplo, que eu tenho, dentre essas, eu tenho uma bermuda é, preta e uma, e uma camisa preta, uma camiseta preta. E ele não quer que seja da mesma cor. Todas as outras são cores diferentes, eu só tenho uma igual. É uma preta, uma camisa e uma bermuda. Nós não. Mudaríamos a forma de resolver. Seria do mesmo modo, só que eu ia ter que tirar a restrição. Então, de quantos modos eu teria uma preta, e uma, uma camiseta preta e uma bermuda preta? Eu teria o quê? Apenas um modo, porque eu tenho uma preta no primeiro conjunto e uma preta também no segundo conjunto. Então, só teria uma possibilidade. Então, eu faria o total 12 menos, né? Menos aquilo que é a restrição, que não pode acontecer. Então, dessas 12 que estão, todos os casos, eu ia tirar o caso que elas são iguais. Então, a resposta seria 11. Belezinha? Então, veja que restrição não muda a técnica que você vai resolver. Eu só tenho que fazer a diferença no final, tá bom? Belezinha? Então, vamos lá, meus queridos. Vamos para frente. Vamos agora ver uma questão de concurso, né? Como sempre a gente faz assim, né? Então, olha só, questãozinha aqui, né? É do CESP com certeza, né? CESP ou Quadrix, né? São as únicas aí que eu vejo que fazem provas, né? Com certo ou errado. Então, vamos lá. Considerando que uma empresa tenha cinco setores, cada setor seja dividido em quatro subsetores e cada subsetor tenha seis empregados. E que o mesmo empregado não pertença a subsetores distintos. Então, opa! Cada empregado trabalha em um subsetor unicamente, não é isso? Belezinha? Julgue o item que se segue. Olha só, gente. O número de subsetores dessa empresa é superior a 24? Moçada, tranquilidade, né? Olha só. Nós temos que fazer o que? Nós temos que ler o texto e fazer uma contagem. Nós temos que saber a quantidade de subsetores. Ok? Então vejam que? Vejam que eu tenho que tomar uma decisão. Para saber o número de subsetores, eu tenho que tomar a decisão de escolher um subsetor. Ok? Belezinha? Então vamos lá. ó. Então, para escolher um subsetor, eu passo por duas situações. Tá? Duas situações. Eu tenho que escolher um setor primeiro. Eu tenho que escolher um setor primeiro. Depois que eu escolher o setor, eu venho escolher o subsetor. Deu para entender aí, moçada? Então é só. Eu tenho que contar de quantos modos eu posso tomar essa decisão. Então vejam que quando eu estou tomando o conjunto dos setores, ele é diferente do subsetor, tá? Então eu tenho quantos modos de escolher o meu setor primeiro? Cinco modos. E quando eu escolhi o meu setor de cinco modos, eu tenho quatro opções, ó, porque cada subsetor, ou cada setor tem quatro subsetores, então eu tenho quantas opções? Eu tenho quatro opções para escolher o meu subsetor. Então, cinco vezes quatro, vai dar quanto, gente? Vinte. E olha o que a gente usou, moçada. Decisões em conjuntos distintos, tá? Decisões o quê? decisões, sequência, né? Em sequência, tá? Ok? Então usamos simplesmente o princípio multiplicativo. Então eu tenho 20 subsetores. Ah, professor, mas era bem simples essa aí, eu matei pela lógica, certo? Mas eu quero te mostrar que você, o que você fez logicamente, é exatamente o princípio multiplicativo, foi o que você utilizou, tá? Belezinha. Tranquilos. Professor, e essa parte dos empregados, onde que andou? Onde que entrou? Aqui, gente, geralmente o que acontece? Nós temos na, na, nas provas do CESP e da Quadrix, né? Um texto base e dele a gente se retira mais de um item, né? Então, aqui nesse caso, a gente só pegou esse item porque era só esse da disciplina, tá? O outro item já era de aritmética, não, não compensava a gente fazer aqui, porque não é parte dessa aula, tá bom? Belezinha? Então vamos lá, vamos para frente, né? 20 subsetores. E aí, nós vamos marcar o que, gente? Ele falou se esse número é superior. Superior a 24. 20 é superior a 24? Não é, portanto, o item está o quê? Errado, né? Vamos marcar o nosso gabarito. Errado. Belezinha? Tranquilos, né? Tranquilidade, moçada. Vamos que vamos, né? Princípio multiplicativo, parte 2, tá? Parte 2. Então, olha só. Lembre-se do seguinte: lá na parte 1, um, tá? Lá na parte 1. Um, a gente tratou o que? De tomar duas decisões, tá? Em conjuntos do que, gente? Distintos. Agora, olha só, na parte 2, agora a gente vai trabalhar com decisões no mesmo conjunto, tá bom? Vamos lá então. Então, olha só. Considere um acontecimento que dependa unicamente de duas decisões, distintas ou não o um mesmo conjunto Então gente olha só essa parte 2 eu vou dividir em dois casos quando a gente pode tomar a mesma decisão duas vezes ou quando a gente tem que tomar decisões que distintas tá bom então esse primeiro caso é quando é distinta ou não Então vamos pensar bem de uma maneira bem sucinta né olha só e bem bem tranquila se eu tenho, o número M de tomar a primeira decisão. Então, o número de maneiras distintas deste acontecimento ocorrer, utilizando o princípio multiplicativo, é eu ter novamente M, M possibilidades para a segunda decisão. Por que, gente? Porque eu estou no mesmo conjunto, onde eu tenho as mesmas M opções, tá? E como é distinto ou não, eu posso repetir. Se eu posso repetir, eu posso ter, eu devo ter o mesmo número, tá? O mesmo número de opções da primeira decisão, tá bom? Belezinha? Agora, olha só. Como é que você lembra isso aqui? Naquelas questõeszinhas de bolinhas, né? Isso aqui é o famoso com reposição. Ah, eu tenho as bolinhas, tirei a bolinha e coloquei de novo com reposição, não é isso? É aqui que o cara fica doido, né? Ah, professor, é com reposição ou sem reposição? Muda? Óbvio que muda, tá? Ah, lá no arranjo lá, professor, é com repetição ou sem repetição. É exatamente isso aqui que muda tudo, tá bom? Belezinha? Então vejam, primeiro caso a gente viu o quê? Eu vou tomar decisões agora no mesmo conjunto. Estou dentro do mesmo conjunto, que tem M possibilidades para a primeira decisão. Se eu posso repetir a segunda decisão, vai ter exatamente M. Ou seja, é aquele caso do com reposição, tá bom? Belezinha? Vamos para o próximo. E agora, a segunda possibilidade. É quando eu tenho as decisões do que, gente? Distintas. Então, não posso repetir, tá? Aqui é sem reposição ou sem repetição. Ok? Sem reposição, no caso das bolas, ou sem repetição, tá? Então, olha só, considere um acontecimento que dependa unicamente de duas decisões. Agora, o que, gente? Distintas. Aqui é distintas ou não, eu conto todas. Ó. Eu conto as distintas e as repetidas. Aqui não, aqui é só as distintas agora. Então olha só o que acontece, gente. Eu estou dentro do mesmo conjunto. E se o número de maneiras de tomar a primeira decisão é M, então o número de tomar a segunda decisão, gente, tem que ser M menos 1. Por quê? Porque eu não posso repetir. Aquela que eu escolhi inicialmente. Logo, nesse caso aqui, o número de maneiras distintas de eu tomar as duas decisões em sequência vai ser m vezes m menos 1. Belezinha? Tranquilidade? Então, olha só. Nós estamos diante agora da seguinte situação: nós estamos dentro de um mesmo conjunto, tomando decisões nesse mesmo conjunto. Não tem conjunto separado. Ok? Belezinha? Então, nesse mesmo conjunto, eu tenho que analisar se é com ou sem repetição. Quem é que vai me dizer isso, professor? Na maioria dos casos, a natureza do problema. Então, por exemplo, placa de carro, placa de carro, pode repetir os algarismos? Pode. Então, você vai usar o que, gente? O princípio lá na parte de cima, o primeiro, tá bom? Letra de placa, pode repetir? Pode. Número de senha, pode repetir? Pode. Ok? Belezinha? Então fica ligado que é a natureza do problema que vai dizer se você pode repetir ou não. Se você puder repetir, você vai usar sempre M vezes M vezes M, quantas decisões forem tomar. O que vale aqui nesse princípio para duas decisões, vale para mais. Então no segundo caso, quando as decisões são sem repetição, você vai ter M na primeira, depois M menos 1, depois. M menos 2 e por aí vai. Isso aí vai receber um nome, esse produto vai receber o um nome de fatorial que a gente vai ver na próxima aula, tá bom? Belezinha? Aqui hoje é só os princípios, ok? Belezinha? Então vamos lá, vamos ver um exemplinho, né? Olha só. Da cidade A para a cidade B, há apenas quatro estradas que ligam essas duas cidades. De quantas maneiras distintas uma pessoa pode ir de A para B e regressar ó, de B para A utilizando apenas uma ponte na entrada e uma ponte na saída? Gente, olha só que de boa. Professor, questão de quê? Permutação, arranjo, combinação? Nenhuma delas, tá? Nenhuma delas, somente o princípio, gente. Então vamos deixar de pensar que tudo é permutação, combinação, arranjo, porque não é. Na verdade, esses três que a gente vai estudar com certeza com muito afinco mais para frente, são três casos particulares e especiais do princípio multiplicativo, tá bom? Belezinha? Então vamos lá. Como é que a gente resolve mesmo na íntegra, professor? Como é que a gente faz na agulha, na bala? Vamos lá como é que é. Ó. Olha só, é simples. Eu vou de A para B. Então, quando eu vou na ida, eu vou passar por uma ponte. E na volta, eu vou passar por outra ponte. Ele falou aqui que a ponte tinha que ser diferente? Não, gente. Então, é só como é simples, ó. Quando ele vai de A para B, ele escolhe qualquer uma das quatro estradas. Ponte não, estrada, né moçada? Aqui é estrada, tá bom? Então, onde você está vendo ponte aqui é estrada, tá? Faça essa correção aí, tá bom? Belezinha. No materialzinho de vocês eu corrijo, tá bom? Podem ficar tranquilos, ok? Então vamos lá. Isso aqui é estrada, tá? Então eu tenho quatro estradas, né, que ligam essas duas cidades. De quantas maneiras distintas ele pode, né, e de A para B e de B para A depois voltar? Então na ida, na ida, esse cara pode escolher qualquer uma das quatro. E na volta, gente, é com repetição, porque ele não falou que ele não poderia voltar pelo mesmo lugar que entrou. Se ele desse essa restrição, aí a gente teria o quê? A gente teria três modos de fazer a volta, porque eu não poderia vir por onde eu entrei, tá bom? Para voltar, ok? Belezinha? Então, olha só. Então aqui continuam quatro. Então é o caso com repetição, ó. Com repetição, não há restrição. Então, na ida eu tenho. Quatro modos. Na volta eu tenho quatro modos, são escolhas distintas. Princípio multiplicativo. Quatro vezes 4 dá quanto? 16. Vejam que eu estou, estou tomando decisão dentro do mesmo conjunto, tá? Dentro do mesmo conjunto. Belezinha, moçada? Tranquilidades? De boa então, né? Seja sincero, esse projeto nosso para a Polícia Federal vai te preparar para você se tornar servidor em 2023. Mas deixa eu te dizer. Não existe nada mais bobo do que você achar que um concurso desse, com um cargo tão bom, um status maravilhoso, que pode transformar a sua vida e dar um giro de 180 graus, que você vai conseguir estudar de maneira fácil quando o edital sair. Não. Você tem que se preparar antes, tudo com antecedência, com conteúdo totalmente atualizado. E deixa eu te dizer, não importa a sua situação, está desempregado, está trabalhando, não tem apoio, tem filhos, casa para cuidar, muita tarefa, não importa. Você tem que começar a estudar agora e colocar como prioridade os seus estudos. Por isso que a melhor alternativa para você é ter todo um direcionamento, cronograma de estudos eficientes, onde semanalmente eu te digo exatamente o que é que você deve estudar. Eu te digo quando é que você vai estudar cada disciplina, quando estudar teoria, quando fazer questões, quando fazer revisões. Inclusive sessões tirar dúvidas, onde nessas sessões o professor resolve simulados temáticos, e durante a resolução do simulado, tu vai poder dizer quais são aquelas assuntos que você não entendeu ainda. Totalmente direcionado. Ao sair o edital, se tiver alguma legislação nova, alguma, alguma teoria nova, será acrescentado sem nenhum custo para os alunos matriculados. E caso tenha alguma alteração na legislação, sempre a atualização. Tudo isso para que você possa se tornar servidor. E o nosso curso Batendo Edital Polícia Federal tem tudo o que você precisa. Tem a parte de teoria, cronograma de estudos eficientes, sessões de tirar dúvidas, questões de fixação. Ao ser definida a banca, questões da banca para que você possa abordar de acordo com o ponto de vista dela. E para você iniciar agora nessa turma especial que a gente está formando, você vai ganhar um mega desconto. O curso Batendo de Polícia Federal está de 597 por R$ reais à vista. Ou você pode passar lá em 12 de R$ 38,68. Seja real, a gente está falando de uma pizza por mês, tá? E tudo para que você possa ter todo o direcionamento. Para você fazer parte dessa turma, clique no link agora, mas são apenas 35 vagas. Por quê? Porque os alunos matriculados, eles têm acesso até ao meu número de WhatsApp pessoal. Porque se tiver dúvida de administração, que é uma matéria que cai demais para a Polícia Federal. Cai é a administração geral, a administração pública, a gestão de pessoas, a gestão de processos, a gestão de materiais, a arquivologia, além de todas as outras disciplinas. São apenas 35 vagas dessa turma que vai receber meu direcionamento. Para você aproveitar essa baita promoção, clique no link é disponível. São 12 parcelas de R$ 38,68. E o início é imediato. Assim que você se matricular, você vai receber um e-mail nesse meio você entra dentro do seu curso e começa pelo módulo comece aqui lá tem todas as orientações e também pelo curso pelo módulo projeto servidor 2023 lá tem dicas de como é que você vai aumentar seu foco vai construir a disciplina e vai estar motivado para os seus estudos inclusive como vai eliminar a procrastinação eu literalmente eu pego na sua mão até a data da sua posse estamos juntos hein então clique agora no link antes que essas vagas acabem o início é imediato うん。<music>